Se o Serra quiser ser candidato, ele vai ter que disputar as prévias. Com os pré-candidatos. Com certeza. E como o senhor avalia, ao mesmo tempo, o Serra é o que apresentou de todos os candidatos a maior rejeição. Né? Quer dizer, isso também atrapalha um pouco alguma eventual candidatura dele. O que o senhor acha? Eu acho que não, porque você pega a rejeição dos outros candidatos, né? A própria Marta Suplicy tem rejeições em alto nível. Você vê que os candidatos novos têm um índice pequeno de rejeição, porque ainda não foram para uma disputa. A hora que você for para a disputa, você vai ter ganhos e perdas, porque você vai perder pelo fato de estar acoplado a qualquer partido político. Isso sempre tem um processo de desgaste. E vai ganhar em função das suas propostas, do seu trabalho, do seu empenho e daquilo que o seu partido conquistou no passado. Então, eu acho que é um recall, é uma maneira de você verificar para trás o que foi feito. Acho que essa pesquisa que eu estou citando, né, a Datafolha que saiu no fim de semana, ela tem um dado talvez mais curioso dela, é a possibilidade da transferência do voto, né, que 48% das pessoas entrevistadas disseram que votariam no candidato apoiado pelo Lula. Isso preocupa o senhor e seus pares? Não, eu acredito que esse é um detalhe que deva ser levado em consideração. Obviamente, você ter a possibilidade ou não de transferência de voto. Mas na cidade de São Paulo, o paulistano não tem esse estilo que ocorre em outras cidades, né? O paulistano sempre foi muito temeroso, muito delicado na escolha do candidato. Ou seja, ele sempre preferiu escolher aquele que tem o melhor perfil, que esteja próximo do governo do estado, porque é fácil você administrar, ou melhor é você administrar de uma forma compartilhada com o governo estadual e também com o governo federal. Então, a transferência em São Paulo nem sempre ocorre. Você veja que nas últimas eleições para presidente da República, o PSDB ganhou na cidade de São Paulo, o que demonstra que essa transferência, se ela ocorre, ocorre também do nosso lado, do lado do PSDB. Quanto à possibilidade de aliança com o prefeito Gilberto Kassab, como está isso? Olha, nós queremos aliança, sim. Nós temos grande interesse na aliança com o PSD. O prefeito Kassab foi, num determinado momento, inclusive um parceiro muito próximo do PSDB. Não que não seja hoje, mas nós queremos, obviamente, um parceiro que entenda as dimensões do PSDB. O PSDB que já administrou a cidade por uma vez, o governo do estado, como eu disse aqui, o governo federal, e seria obviamente interessante que nós tivéssemos o candidato a prefeito e sim, na coligação, o vice-candidato a prefeito de São Paulo. A questão do vice é uma escolha que o partido faz no rol dos partidos que estão coligados, que serão coligados conosco. Nós vamos buscar essa aproximação. Eu vejo muito boa a possibilidade de uma aproximação com o prefeito Kassab. Inclusive, com o PSD, o partido do Kassab, encabeçando a chapa? Não, aí não. É o que eu disse para você. Não tem como. A militância, o filiado do PSDB não aceita essa tese. E nós não podemos nos colocar contrária à tese da grande maioria, da imensa maioria dos filiados do nosso partido. Se nós já mudamos o modelo de escolha, que era do delegado do partido, que são cerca de 1.200, para mais de 20 mil filiados do PSDB, o que demonstra que nós ampliamos bem o número de eleitores que irão determinar. E nesse aspecto nós já temos, eu visitei os 57 diretórios zonais da capital, em cada um deles eu fui apurando isso. Há interesse na coligação desde que o candidato a prefeito seja do PSDB.